Salve, salve galera, tudo bom? Seja bem-vindo mais uma vez no canal. Vocês falam com o André, vamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu trago para vocês a atualização semanal Festive Season Company Weekend 2, né? Então a temporada, a campanha, é um festival na campanha na segunda semana, né? Praticamente assim. E tem aí, galera, algumas bonificações bem interessantes. Tá, então vou trazer aqui para vocês. Hoje deu para trazer essa atualização semanal, então vamos lá. Nessa campanha, que é a volume 2, tá, nós temos aí o um multiplicador de 3, tá, para o ponto de experiências obtidos em partidas. Durante o período da promoção, partidas do My Club renderão 3 vezes mais a quantidade normal de experiência. Tá, o período é do dia 28 ao dia 4, é o período de uma semana. Lembrando que essas experiências não contam para as competições do My Club, PES League, o My Club Co-op e amistoso. Então só serve para o desafio online, tá? E amistosos, né, do My Club. Horário exato pode ser alterado. Enfim, temos também a promoção especial de login que vai render aí ganhar um olheiro especial exclusivo único. Esse olheiro especial dá a chance de obter a lenda David Beckham, portanto não perca essa grande oportunidade. Então aí também, ó, do dia 1º ao dia 4, então fique de olho aí para verificar como é que vai ser essa bonificação. A promoção Festive Season Company está marcada para continuar em 3 volumes separados. Então nós temos aí o... Nós estamos no volume 2 e ainda tem a outra semana que é o volume 3, tá bom? Então vamos entrar lá no MyClub. Além disso, nós temos também uma bonificação em GP para você jogar contra a CPU todo dia. Um time diferente vai te render 10 mil GPs durante uma semana, tá? Cada dia 10 mil, então você pode ganhar até 70 mil GPs, galera. Então tem que abrir todo dia e jogar contra o computador. Beleza? Então vamos lá, abrir o My Club aqui. Se eu não me engano, acho que não teremos atualização semanal, tá? Já tinha sido dito isso alguns dias atrás. Vamos só confirmar aqui. E atualização ao vivo é condição C, se eu não me engano, né? Os jogadores. Olha lá. Então é isso aí, condição C, tão normal, se não me engano, até a volta aí da temporada. Empresário aí, provavelmente vai, como tem a fotinha do Beckham ali, a gente pode conseguir ele. E vamos dar uma olhadinha aí, galera, o que é que nós temos. Hoje teve manutenção, né? Também temos aí 7 grandes técnicos que vão ser utilizados aí. Então nós temos a volta deles aí, Guardiola, Simeone, Boluda. O Boluda é um técnico do Paris, se não me engano, né? Saint-Germain, acho que eu tenho ele. E é um técnico bom. E enfim, temos diversos aí, ó. Dê uma conferida aí, vê o que é mais interessante. Lembrando que vocês podem conseguir esses empresários através de moeda ou através de, no meu caso aqui, tá? Maioria moeda ou GP, vai depender aí do que vocês estiverem jogando aí, a divisão sim, tá, galera? Vamos lá. O empresário especial, esse The Best 2017-2018, mas antes vamos aqui nas competições do MyClub, Copa Desafio contra o Computador. Tem que vender um olheiro aqui. Vamos lá, vamos vender aqui, né? Acho que eu tenho muito olheiro aqui, cara. Vamos lá, beleza. Acho que agora dá pra abrir, mané. Vamos lá. Temos aí, ó, empresário. Best of 2017-2018, everyday, todos os dias. First down bônus. Vamos ver aqui como é que é isso aqui. E vamos ver aqui, recompensas, né? Você receberá 10 mil na sua primeira vitória, ó, e 500 GP na segunda vitória em diante. Você vai jogar uma partida única, tá? Então,
10.000zão ali. Na boa, galera. Só jogar uma partidinha aqui contra o computador. Então, ou melhor, é essa aqui, contra o computador. Ela tá no. Essa aqui que eu comuniquei para vocês. Já que vocês podem jogar ela todo dia, tá? Every day, ela, durante 7 dias, tá? Então não esqueça, o horário tá ali. E aí vocês ganham esses 10 milzão. Eu não sei o nível da partida, pode ser que esteja um nível alto, não tá informando aqui. E vamos lá agora para a Copa Desafio Online, né? Vamos ver o empresário aqui especial. E no final a gente vai dar aquela rodadinha marota aqui, tá? Copa Desafio Online. E vamos lá. Hoje aí nós temos aí o co-op novamente, tá? Eu quase não jogo co-op, galera. Eu não sou muito fã de co-op, apesar de a galera ter gostado bastante aí, tá? Eu não sou muito fã de jogar assim, não. Mas enfim, tá aí o empresário especial. Você vai ganhar esse empresário na faixa, tá? 2017-2018. E 1.000 GP na segunda em diante, tá? Então, 3 versus 3, então você tem que ter mais dois amigos aí, tá? Para jogar, beleza, galerinha? Então, e agora vamos lá para o empresário especial. Vamos dar aquela conferida nessa lista, que é sempre aterrorizante. E vamos dar a geradinha aí. Pelo menos uma, né? Só tem um GP para gerar uma. Vamos lá, empresário especial. Vamos ver se vai valer a pena esse empresário ou não. É um empresário aí de 200 e tantos jogadores, ó. 275 jogadores. Vamos ver o que que a gente consegue ver aqui de jogadores. Deixa eu ver aqui se tem um. Eu não tô vendo aqui o Beckham. Não tô vendo o Beckham. Será que eu tô cego? Não, não tá aqui não, galera. Não tem, ele tá na foto ali, mas ele não tá. Então tá aí, galera. Essa é a atualização semanal. Vamos dar aquela girada aqui. É muito difícil conseguir aqui. Um jogador bom, né? Mas vai saber, né? Com a Konami tá. Essa semana aí tá agradando. Um abração a todos, espero que vocês tenham gostado. Olha aí, valeu! Parceiro, só foi eu falar e veio um goleirão, é o Buffon, parceiro. É o Buffon, meu amigo, vem pro timão, meu amigo. Que isso, fera? Deu nem tempo pra terminar, mané. Só foi falar. Tamo junto, galera. Conta com seu like aí, comentário. É nóis, valeu! Feliz ano novo, né, galera? Acho que tá esquecido, né? Aproveitem esse ano novo, tá? Feliz ano novo aí pra vocês, tá? Forte abraço. Valeu! E tamo junto.